o FM1, para estar sintonizadinha aí na ZYR986, Rádio Chapecó FM100. Nosso boa tarde, nosso carinho para você. E que bom estamos aí nesta sintonia. E queremos abraçar a todos que estão, seja no trânsito, seja em casa, onde quer que você esteja, seja na boleia do caminhão, na rede mundial de computadores, nosso boa tarde. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Rádio Chapecó FM 100.1, 75 anos com você. Que bacana, hein? Que história maravilhosa, Valmir da Rocha, Rádio Chapecó. Hoje temos tudo jovial, né? Estamos no Instituto Federal de Santa Catarina, Campus Chapecó. Né? São alunos, é a juventude aqui, né? Como é que está se sentindo, Valmir? Boa tarde. Muito boa tarde, Paulinho. Boa tarde a todos os presentes. E você que acompanha a gente através das ondas da 100.1 FM. Prazer estar aqui hoje, Paulinho. A Rádio Chapecó estreitando os laços com a comunidade. E hoje a gente está aqui no Instituto Federal de Santa Catarina, Campus de Chapecó, para levar ainda mais ao público ouvinte aí o conhecimento sobre essa entidade aqui em Chapecó, sobre como funciona. Então, a gente já está aqui, tá no meio de tanta juventude. Tá curioso? Estou curioso, confesso para você que estou curioso hoje. Essa bela estrutura montada aqui também. Paulinho. Gurizada trabalhou. Gente, vamos abraçar lá na Central Técnica o Eduardo Brunheira. Já está planejando vir para cá também, né? Eduardo Brunheira, fazer parte aqui do Instituto Federal. Aliás, está com inscrições. Depois o pessoal fala sobre. E aqui, quando atrás do banner da Rádio Chapecó, está na live fazendo essa. A cara passou por aí, né? Beleza, passou por aqui, fez o técnico em informática, né? Agora está a Carol, né? Então, aí a meninada toda uniformizada. Depois elas vão falar também. Tem um lance muito bacana que vai estar rolando hoje aqui à tarde, né? Olha só. É um lance bacana aí da Assembleia Legislativa por essa menina que está fazendo história. Isso é bacana, né? E as gerações passando, né, Paulinho? Eu trouxe a minha filha hoje junto para acompanhar desde já, né? Está passando por aqui também. Né? Também vem para o IFSC. Deixa o papai. Tu sabe que, Rafa, eu já fiz essa, né? A esposa estava empresária, não tem muito esse lance de 6 meses, não, né? E lá ela ficou. Tive que levar a Karen para dieta. Daí tiramos o leite e lá fui eu. Olha só. Quando eu entrei no consultório, a doutora já pediu, cadê a mãe? Eu disse, mas por que o pai não pode trazer também? Devia de ter o quê? Uns 2, 3 meses, viu, Rafael? Olha só. É por isso que eu te questionei hoje ali. O pai também cuida. É isso aí. Joia. Vamos chamar o Giovanni, então, aqui, quanto representante do Instituto Federal, para dar uma palavra aqui para nós. Tu vai para o meio aqui, nós vamos ter sabatina agora, Giovanni. Boa tarde. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, Valmir. Boa tarde aos ouvintes da Rádio Chapecó. O Giovanni veio mais uniformizado que você, olha aí. Nossa, azulzinho, totalmente aqui, social. Azul, né? Azul da, a gente da se Chapecó, veste bem para receber. Uau. A visita. Foi, né, Paulo? Isso. Exatamente. Bom, Paulo, a gente gostaria de agradecer. Sério que você tem cola aí no. Eu no tenho. Telefone, Giovanni. Olha que exemplo tá dando para a gurizada aí. Trouxe a colinha no celular. Hoje nós permitimos, né, Pipe? Hoje pode. Ah, hoje diz, pode colar aí. Tu, né? Diz não em sala de aula, né, Paulinho? É. Dá exemplo, não dá. Olha só quem está te defendendo aí, Giovanni. O rapazinho aí. Que pode. É o Instituto Federal? Que é o Instituto Bom, Federal? Paulo, mais uma vez a gente agradece, né, esse espaço que vocês estão abrindo para o IFSC. O IFSC é o Instituto Federal de Santa Catarina, presente aqui na cidade de Chapecó desde 2006. Então, nós estamos aqui há vários anos. Né? O IFSC fica no bairro Seminário, na Avenida Nereu Ramos. Né? Então, a gente sai
do centro, vai sentido ao seminário. No final do seminário, nós temos os prédios do IFSC. Eu soube que vão ampliar. Vamos, estamos com projeto de ampliar o campus. Esse ano a gente já traz para a comunidade um novo projeto. Ô, Giovanni, é casa, né? Também. Elas mudaram de casa. Legal, então, né? Então, o Instituto ampliando. Ok. Área física, então, em planos aí, já vai se caminhando. Isso significa que amplia a oferta também para a cidade? Nós temos, atualmente, nesse ano, né, de 2023, nós estamos mudando parte dos nossos cursos. Então, nós estamos aumentando a oferta para a cidade. Então, para atender... A gente não para, né? Nós estamos pensando... Entre o programa, você vai trazendo mais para nós, né? O que é o pensamento do IFSC em termos de ampliação e tudo mais. Vamos uma oferta agora? Tem nós encerramos, né? Na última semana. Encerrou na última semana. Foi o previsto? Foi, nós tivemos uma procura muito grande da comunidade. Que bacana. Ficamos muito felizes com os números que nós tivemos, também agradecemos o espaço que vocês nos deram ao decorrer desse período, mas nós estamos bem felizes e engajados para receber esses novos dados nos próximos dias, que é só para as graduações. Então, os processos dos cursos técnicos, eles já se encerraram. Ok. Mas da graduação vai iniciar nos próximos dias. Que é o superior aí, que então, é o superior. E nós ofertamos aqui no IFSC? Nós ofertamos engenharia de controle e automação no período vespertino, à tarde, e o tecnólogo em fabricação mecânica à noite. Exatamente, Paulo, nesse ano nós fomos eleitos pela sexta vez o melhor Instituto Federal do Brasil. E a gente tem uma comunidade orgulhosa, né? Isso. Daí nós ficamos tudo exibido porque aqui Oi, Galetinha. Aqui na região tem Chapecó? Chapecó, Miguel. Quando eu cheguei, que do federal aí com uma identidade própria, então aqui Tupi era privada, né?
Show de bola. Organizar aqui para ti. Diga lá. Saindo som. Banda Dó Resolvido, e que tem o objetivo de trazer para os intervalos da instituição os nossos próprios alunos. Então, a gente chegando, ou não está chegando o som da tua mesa aqui para nós, né? Está chegando ali. Agora está chegando. Isso. Ela não tem nome. Primeira praça da banda. Enquanto vamos organizando o som aqui, professor Miguel, o professor Rafael Pipe, e contamos com o ensino médio ou da engenharia, e que
esse amor não fez diferente. Não sei mais da minha mente. Como faz pra segurar? Já tô louco pra beijar. Show de bola? Beleza, quer falar mais um pouco aí sobre a banda, Flávio? Isso. Vai ter mais apresentação e a gente vai falando das outras bandas na sequência, Paulo. Tá ok, então. Show de bola. O Flávio, ajuda nós lá virando aquela câmera para cá. É o programa Comunidade ao Vivo, direto aqui do Instituto Federal de Santa Catarina. Aí, Valmir. Né? Aqui o campus Chapecó. Agora, isso. Só aperta no garotinho aqui. Pronto, show de bola. Quem tu vai chamar agora? Gostaria, Paulo, de chamar os coordenadores dos cursos pós-médio, que são os cursos técnicos. Quando você termina o ensino médio, você pode vir para o IFSC fazer o curso técnico. Show de bola. Né? Então, nós temos 3 cursos técnicos pós-médio. Vou chamar os coordenadores para apresentar esses cursos. Só fui lá ver se nós estava bonito na live lá. Apresentou? Não vai deixar para mim fazer isso, né, o Giovanni? Então, o professor Ricardo Roman, coordenador do curso técnico em eletroeletrônica, vai falar um pouquinho sobre o curso. Roman, boa tarde. Oi, boa tarde, Giovanni. Cumprimento o Paulo, a todos os ouvintes da Rádio Chapecó nesta tarde. Show de bola. Eu me chamo Ricardo Luiz Roman, eu sou coordenador do curso de eletroeletrônica. Eu estou aqui no IFSC desde 2009, né? Então 14 anos já de casa aqui.
Sobre, especificamente sobre o nosso curso, né, então, quem já concluiu o ensino médio, ele pode se inscrever, né, para fazer o curso de eletroeletrônica. Ele é um curso voltado, né, para a área de exatas, e aqueles que se formam posteriormente, eles podem trabalhar no ramo tanto da elétrica, industrial, né, residencial, quanto na parte eletrônica, né? E também algumas empresas aqui em Chapecó, na área da automação, né, costumam receber muito bem os nossos alunos. Isso que eu ia te pedir agora, né? Como é que é a inserção dessa moçada, qual é a devolutiva que vocês têm, né, da comunidade? A gente tem um retorno bastante positivo, a gente tem também uma taxa muito alta de ocupação, né? Os nossos alunos, eles, em torno de 85% deles a 90% deles trabalham na área em que fizeram o curso, né? E lembrando também, né, que o IFSC, ele é, esses cursos técnicos e todos os demais, eles são gratuitos, né? Esse é um detalhe muito importante de se destacar, né, Giovanni? Muito importante. Todos os cursos... Muito importante, Paulo. Como a gente é uma instituição de ensino pública, toda a nossa oferta ela é gratuita. Desde um curso de formação inicial até a pós-graduação, toda ela não tem taxa de inscrição, não tem a mensalidade. E os professores, professoras? Os nossos professores são professores concursados, em sua grande maioria com doutorado na área, ou então com mestrado na área específica em que leciona. Show de bola, né? Então, olha só, a moçada que vem aqui para o Instituto Federal, então, o conhecimento adquirido, né, do corpo docente, então, do corpo docente aqui do ISC. Vamos lá? Toca adiante. Muito obrigado, professor Roman. Ok, né? Agradeço a oportunidade, mais uma vez. Show de bola, tia. Chamo também o professor Matheus Simeonato, coordenador do curso técnico em mecânica. Matheus, boa tarde. Boa tarde, pessoal. Então, o Giovanni já me apresentou, né? Sou o professor Matheus, estou como coordenador do curso técnico em mecânica nesse período. O curso técnico em mecânica foi o primeiro curso aqui do campus Chapecó. Então, a gente oferece esse curso desde 2006. Quando fala em mecânica, o que significa? É o técnico, boa pergunta. É o técnico em mecânica industrial. Mecânica industrial. Isso, então isso é uma confusão, às vezes. Ainda mais neste mês de maio, né? Mas isso é bom de esclarecer. Então, mecânica industrial, então, envolve todas... Eu sempre digo que envolve três grandes áreas das nossas disciplinas aqui, que os estudantes vão poder trabalhar depois. Que seria manutenção mecânica, então manutenção de máquinas, equipamentos, projetos mecânicos, então o estudante vai aprender desenho técnico, vai aprender softwares de desenho. Ele vai projetar? Exatamente. Vai projetar? Projetar, saber o que usar no projeto, por exemplo, projetar. Que tipo de material é melhor para determinada situação. E processos de fabricação também o estudante acaba vendo aqui no curso. E esse curso, vamos dizer assim, é uma resposta importantíssima aqui para a nossa região, que é altamente, né, industrializada. Seja a partir das agroindústrias, né, ou, enfim, que traz todo um leque... Depois, né, a partir da matriz aí, mas hoje não só mais a partir da matriz. Muito, né, trabalho nessa área aqui na região. Eu soube que aqui mesmo em Chapecó tem muitas empresas que exportam, né, esses produtos para fora. Enfim, é uma resposta aí para essa demanda toda, né? É, exatamente. A gente vê essa demanda porque o curso está desde 2006 abrindo duas turmas por semestre e agora terminaram as inscrições. A gente teve 100 inscritos. Então nós ainda temos um público a atender aí. E é bem por isso que tu comentou. Nós temos várias indústrias aqui, frigoríficos, empresas de usinagem, empresas que prestam serviço, a mecânica industrial no geral, né? Certo. Muito bem. E a mesma pergunta que eu fiz lá para o seu colega, né? Vamos dizer assim...
a devolutiva lá da sociedade aí em relação aos alunos todos que vão. Em parte, você respondeu aí, né? Porque o pessoal está procurando é porque tem a demanda. Sim. Essa é outra informação importante. Os alunos não chegam a se formar e eles já estão conseguindo novos empregos. As empresas procuram muito. Agora, eu como coordenador, mas nós temos também um setor aqui de estágios, estão sempre buscando e está faltando profissional tanto da área mecânica, da eletroeletrônica, da segurança, daqui a pouco que a professora Aline vai comentar. E tu ter o carimbo do IFSC no teu currículo já é um diferencial, sabe? Então as empresas, assim, enxergam esse potencial e buscam bastante nossos egressos. E professor Matheus, assim, uma curiosidade, e vamos dizer assim, tá, colocar o filho no mercado lá, né? E, passado tempos e tal, tem contato para ter um, como você diz, o pós-curso, né? Sim, vai ser um comentado daqui a pouco, no próximo bloco, sobre cursos superiores, que seria a verticalização do nosso curso. É, sair daqui já vai para... Já pode fazer um curso superior aqui dentro do campus mesmo, né? Show de bola, então. Diga, Giovana. Então tá, obrigado, professor Matheus. Obrigado. Né? Chama a professora Aline, que coordena o curso técnico em... Segurança do Trabalho. Boa tarde, Aline. Boa tarde, Giovana. Olha boa só, Aline, eles estão fazendo uma criação aqui. Ah, é para garantir que o vento, né, não derrube de novo. O minuano sopra aqui no IFSC, né? Sim, o ventinho. É, o minuano sopra. Olha o que vocês vão fazer aí, vai apertar os dedos aí, rapaz. Que bacana, então, né? Então, como o Giovanni estava falando, eu sou a professora Aline, sou professora e coordenadora do curso técnico em Segurança do Trabalho. Em geral, as pessoas têm muita curiosidade em o que eu vou estudar no curso técnico em segurança do trabalho. Então, no curso técnico em segurança do trabalho, eles vão estudar sobre os riscos ocupacionais, vão estudar sobre ergonomia, sobre as doenças ocupacionais, vão aprender quando uma atividade é enquadrada como insalubre, quando não se enquadra como insalubre, vão aprender a desenvolver os programas, como o PGR, com a professora Marli, vão aprender a desenvolver o PCMSO com o professor Mauro. Também tem as aulas práticas, né, de quantificação dos riscos, como calor, vibração. Também tem a aula prática de combate a incêndio, que inclusive com o professor Roman, que estava aqui agora há pouco falando do curso técnico em eletroeletrônica. E, né, além de outras matérias e outros professores que eu não citei, né, é um curso... de um ano e meio, então são 3 módulos onde os alunos vão desenvolvendo os conhecimentos que eles necessitam para atuar na área de segurança do trabalho. Além das matérias, né, tem o estágio. Então, após o curso, os alunos realizam 200 horas de estágio obrigatório. Esse estágio ele pode ser realizado junto com o módulo 3, né, são 3 módulos, módulo 1, 2 e 3, então ele pode fazer junto com o último módulo, ou após o último módulo. Bom, para vocês terem esse curso, é porque também, bom, a gente vê muito, muito hoje abrindo em Chapecó, né, essas clínicas, né, de segurança ocupacional, enfim, mas hoje praticamente todas as empresas têm esse profissional, né? Isso, eu digo que onde tem trabalho, tem área de atuação para o técnico em segurança do trabalho. Em geral, os nossos alunos conseguem estágio e também emprego na área da construção civil, na área de medicina ocupacional, nas empresas, como essas que tu acabou de citar, de consultoria, nas indústrias, né, nos frigoríficos, laticínios, fábricas de esquadrias, fábricas de equipamentos industriais, enfim, são hospitais, né? Temos o HRO, que também fornece estágio, a Unimed, também temos alunos estagiando lá. Então, são várias áreas que o técnico em segurança pode atuar, né? Várias empresas. E aqui em Chapecó, a gente tem muitas oportunidades, as empresas buscam muito, né? Os profissionais. Até porque as normas estão exigindo, né? Isso, até exatamente. Mesmo, até mesmo se a pessoa já fez o curso e quer dar uma reciclada ou quer ainda aprimorar ainda mais seus conhecimentos, pode estar fazendo novamente, né? Reforçando.
Sim, né? Sempre importante se manter estudando, né? E se atualizando, né? Muitas normas foram atualizadas, então a gente sempre reforça também com os alunos, né? Que eles continuem sempre estudando, buscando conhecimento, isso é importante em todas as profissões. E o técnico em segurança do trabalho, justamente por essa afinidade com a legislação, não é diferente, né? São as normas hoje que exigem, né? E é esse profissional que vai trabalhar isso. Quantas turmas por ano, professora? Quantas turmas? Isso, dois São por... duas turmas, uma de no início do ano semestre. E uma no segundo semestre, que é na metade do ano. Então, agora nós estamos finalizando o primeiro semestre, né? Se encaminhando para o final do primeiro semestre, e a turma do segundo semestre inicia em agosto, né, Giovanni? Isso. Posso complementar, Paulo? Veja que esses três cursos são três demandas grandes da comunidade de Chapecó. Tanto a parte de segurança do trabalho, mecânica e elétrica, a gente tem uma empregabilidade muito grande. Esses três cursos técnicos, eles são ofertados à noite. Então, a cada semestre, a gente oferta uma turma de 40 vagas, tanto no início do ano, como na metade do ano, e a gente sempre fecha a turma. Nós sempre temos mais candidatos do que vagas. Isso prova que o IFSC é bem querido na cidade de Chapecó, mostra que nós temos uma demanda muito grande, mas o nosso grande diferencial aqui, Paulo, são os nossos laboratórios. Show de bola, então, Giovanni. Eu só queria falar de um detalhe bem importante. O curso técnico em segurança do trabalho, ele tem aulas EAD. Né, os outros cursos, tanto a eletroeletrônica quanto a mecânica, que os profs comentaram, eles têm aula totalmente presenciais. E o técnico em segurança, na segunda, terça e quarta, as aulas são presenciais, e na quinta e na sexta, eles se dedicam às aulas EAD. Muito bem. Parabéns. Obrigado, Aline. Nós falamos de três cursos técnicos. Exatamente, Paulo. Três cursos técnicos, pós-médio, que você faz quando termina o ensino médio, período noturno aqui no Campo Chapecó. Muito bem. Estamos falando do Instituto Federal de Santa Catarina, o Campus Chapecó, um dos campos aqui da nossa região. É média de quantos alunos por aqui no Instituto? Hoje, nós temos em torno de 1.000. Isso aí. E, Paulo, só lembrando que muitas pessoas passam pelo campus aqui e, às vezes, eles pensam que esse campus ele não é para ele. Né? Olham essa estrutura toda, assim, ficam pensando assim, bah, mas olha, aquela escola lá, deve ser escola para rico, não é para mim. Ou né, fica você dizendo, ah, eu não vou ter condições de estudar lá. E aqui é uma escola pública. Gratuita, é de graça, não paga nada. Antigamente, quando nós éramos estudantes, vinham nas escolas dizer para nós assim, vamos fazer um curso gratuito, né? Daí nós íamos lá para fazer o curso gratuito, chegávamos lá, o curso não era gratuito. Né? Quantas vezes aconteceu isso? Procon neles, né? Era Procon. E aqui não, aqui a gente sabe que toda verba pública que vem proveniente dos impostos, que são caros, nós pagamos muito imposto, bastante imposto que a gente paga, e aqui toda essa instituição ela é abastecida financeiramente, né? Financiada financeiramente, né? Pelo órgão federal, pelo órgão federal que mantém ela, os professores, os laboratórios, e não são poucos laboratórios, são os laboratórios que nós aqui, são várias áreas técnicas, foram apresentadas apenas algumas por enquanto, né? Que as pessoas se reconheçam como pessoas de direito de estar aqui. E na medida de que vai abrindo os editais, vai abrindo a oportunidade de vir estudar aqui, vocês tenham certeza que vão ter uma qualificação. E você formado aqui, eu tenho um filho formado aqui, né, que já fez o ensino médio técnico em informática, tenho mais um filho que está estudando aqui também. E a gente, como pai, a gente sabe das responsabilidades que a gente tem, da preocupação com o futuro dos filhos, né? E essas coisas são que a gente sempre... Mas vamos fazer mais uma musiquinha, mais duas musiquinhas. A banda sertaneja, que ainda não tem o nome, vamos fazer uma campanha. Dê um nome para a banda.
Qual é a música agora? Fala no microfone, bem bonitinho. Ela tá com vergonha. Como é que é o nome da música? De Quem é a Culpa? Nossa cantora ainda, ela tá começando a ter a experiência de palco, ela tá meio envergonhada.
projeto. Porque é nessa área. Onde a gente procura melhorar o acesso a nosso objetivo é tornar mais acessível o Arduino, porque ele possui as entradas muito pequenas, inclusive para quem... Ó, segundo eles, é para dar um passinho para trás. Inclusive para quem não possui nenhum tipo de deficiência visual. Nós vamos fazer com impressora 3D as plaquinhas aqui no ISC, a impressora 3D. O nome das entradas... em braille para que a pessoa consiga... Então, a gente pensou nessa ideia para tentar trazer mais acessibilidade para o mundo da tecnologia e também para incluir mais os nossos colegas e o pessoal... É o pessoal que vai mexer. Flávio falou, eles não poderiam participar dessas atividades. E eu sei como é muito desconfortável você ter que mudar uma atividade porque você está diferente das outras pessoas. Então, a gente decidiu usar essa placa, decidiu aumentar o tamanho dela para além dessa. E assim todo mundo vai poder utilizar e ninguém vai se sentir distante ou fora disso. Né? O que eu podia perguntar para o professor? Chega aí, professor, se apresente. Nessa competição, né? Para falar um pouquinho sobre a competição, né? Que elas falaram, a gente não falou, mas a gente foi classificado, né? A gente é. Pois é, o único campus de Santa Catarina, professor? Isso, nós somos o representante de Santa Catarina. Que bacana! Essa é uma competição que é lançada pela Embaixada dos Estados Unidos, aqui no Brasil, e foram classificadas 10 equipes a nível nacional, e a gente representa aqui, então, Santa Catarina. E, elas já falaram, né, só vou complementar um pouquinho, a ideia é que a gente torne essa plataforma que é muito utilizada para a tá? A gente já tem aqui no campus, né, um histórico de acessibilidade. Né, um projeto anterior que a gente fez também para pessoas com deficiência visual foi justamente botar a sinalização, né, em braille em todas as nossas entradas de laboratório, né, a gente tem agora piso tátil. Então, toda essa parte a gente sempre pensa aqui, né, na instituição para cada vez incluir mais as pessoas e elas se sintam acolhidas e bem-vindas, né, para participar do nosso. E esse aqui é um caso, então, que novamente... Né, a gente aproveita para estender aqui meu agradecimento para a Devosk,
né, a Devosk aqui, dessa, ela, eles já nos auxiliaram, né, com essa parte de braille, acessibilidade em outros projetos, e eu já conversei com eles, novamente nos ajudar, eles vão validar o nosso protótipo, né, né, meninas, em várias etapas. Assim que a gente tiver a primeira parte já, já tem a parte braille de algumas portas do Arduino, né, e a gente tenha já alguma opção tátil para que eles possam conectar esses fiozinhos aqui, que vocês não vão enxergar, eles são minúsculos, né. Eu que já tenho assim, né, uma certa idade, já não consigo enxergar a olho nu aqui os numerozinhos das portas. Então, imagina uma pessoa com deficiência. Então, a gente vai justamente substituir essas portinhas pequenininhas por uma forma mais intuitiva, com pressão, né, maiores, e com toda uma estrutura tátil em cima dessas placas, para que as pessoas possam, então, que bacana, fazer uso dessa plataforma aí fantástica para aprendizado de automação. Gostei de saber que vocês estão ouvindo aí o pessoal da Devosk para ir, né, perfeiçoando aquela coisa. E vocês têm um prazo para entregar isso aí prontinho? Sim, até outubro, né? Outubro nós vamos a Brasília. Opa! Vão levar o resultado para lá. Sim, nós teremos que apresentar a nossa proposta, nosso protótipo aí, em Brasília, em outubro. Eles vão levar lá. E aí lá que vai ser feita a avaliação, né, para ver em que colocação a gente vai ficar. Isso. Com o nosso protótipo. Já estão premiados, né? Não só vocês, a sociedade, né? Só o fato de vocês tomarem essa iniciativa, agora eu quero aparecer. Isso, né? E viu, Paulo? Isso, vem para cá. Aqui. Porque eu fico imaginando assim a sociedade, né? E por isso, talvez, vamos colocar certeza nisso, né? Toda a mídia de Santa Catarina arregalou vocês, a cidade ficou se regozijando com vocês, porque é isso, vocês estão dando uma resposta aqui para a sociedade, uma resposta de inclusão, e sabe que diante de tudo isso, professor, eu soube que a Assembleia Legislativa então aprovou uma homenagem para vocês, e essa homenagem vai ser entregue, então, nesse momento. Nós temos aqui presente, vem para cá, Giovanni, vai para o meio, o deputado Padre Pedro Baldiceira, né, que foi lá, os 40 deputados, isso? Os 40 deputados, por unanimidade, aprovaram a homenagem, vou colocar contigo aqui, né, para vocês, e que vai ser entregue, então, nesse momento. Então, passo a palavra aqui para o deputado que é aqui da nossa bancada do Oeste, né, para ter satisfação recebê-lo aqui. E eu fico muito feliz, né, pelo carinho de vocês fazer essa deferência para o nosso Instituto Federal, para esses jovens garotas, com essa sensibilidade bonita, né, deputado? Boa tarde. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, Marcos, professor. Boa tarde, Giovanni. E ao cumprimentar todos os nossos radiovintes, né, que estão acompanhando esse momento da comunidade, especificamente aqui no Instituto, né, Instituto do IFSC, e num momento assim tão extraordinário, tão bonito, quando vocês tiveram a grande alegria, eu poderia dizer assim, e opção de construir uma ferramenta e que ela vai ajudar especificamente ou melhor, prioritariamente, aqueles que, de fato, têm dificuldades, que é aqueles que são os deficientes visuais. Mas eu estava ouvindo, acompanhando, mas isso pode se estender também a todos e a todas, né? Então, me parece, assim, uma iniciativa transformadora. Eu acho que é através, né, dessa construção do conhecimento
e que vocês estão nessa fase, né, de ampliar o conhecimento, de consolidar o conhecimento, né? Mesmo que a gente não consolida, sempre há o que buscar, há o que ser construído, né? E assim vocês o fazem com muita propriedade, né? Então, acho que a Assembleia Legislativa, os 40 deputados, né, aprovam uma moção de reconhecimento, de aplausos, de reconhecimento, eles reconhecem a grandiosidade desse projeto de vocês. Entre todos, nós temos dois aqui da região sul, né? A região sul, Paraná e Santa Catarina. Santa Catarina é o único. E, felizmente, né, sai do Instituto, né? Instituição pública que vocês tratam assim, com muito carinho, né, com muita dedicação, esse trabalho importantíssimo, né, que é preparar as pessoas, né, para o presente e para o futuro. Então, em nome da Assembleia, nosso presidente deputado Mauro de Nadal, né, eu faço parte da mesa diretora também, e como a iniciativa ela foi minha, né, como parlamentar, aprovada pelos deputados, então hoje a gente faz a entrega desta placa de reconhecimento. E junto com elas, toda a nossa torcida, né, para que vocês saiam de lá vitoriosos, né, vitoriosas desse processo, né, que possam ser os grandes ganhadores, né, a nível federal, a nível do Brasil, né, com esse projeto tão importante, inclusivo, né, e que eu acho que só o fato dele ser inclusivo, para mim, lhe mostra a grandeza dele. E parabéns por vocês terem pensado nesse sentido, né, na construção desta ferramenta, né, que certamente vai ajudar a muitas e muitas pessoas, né? Parabéns. Então, nós vamos aqui estar. Isso. É, vamos, Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, moção de aplauso. Então, a Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, acolhendo a proposição do deputado Padre Pedro Baldiceira, aplaude a equipe de estudantes do curso técnico integrado em informática do Instituto Federal de Santa Catarina, IFSC, campus de Chapecó, pela seleção de projeto de inclusão e acessibilidade para deficientes visuais na edição 2023. Power for Girls. Eu tenho que dobrar muito a língua, né? Gringo é assim mesmo, né? Então, ela vem assinada pelo nosso presidente deputado Mauro de Nadal e por mim, que sou o proponente. Florianópolis, ó, 6 de abril de 23. Nesse momento, então, entrega a placa pelo nosso deputado Padre Pedro, o Instituto aqui é de Chapecó, Instituto Federal de Santa Catarina, campus de Chapecó. Lembrando que você está no programa Comunidade Radicó 100.1 FM, e a gente vai passar a palavra aqui para o Giovanni agora, nesse instante. Gostaria do IFSC de agradecer à Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, aos 40 deputados, na pessoa do deputado Padre Pedro, pela homenagem que realmente merece os estudantes, pelo reconhecimento da Assembleia Legislativa para com o campus de Chapecó do IFSC, e dizer do nosso orgulho, enquanto instituição pública, de recebermos estudantes com iniciativas tão boas, né, deputado? Iniciativas que, olhando para colegas que às vezes têm necessidades que elas não têm, mas então elas se sentem sensibilizadas
em ver uma necessidade através do conhecimento que o IFSC está passando na área da programação, elas desenvolvem uma ferramenta para auxiliar os colegas delas. Agradecer ao professor Marcos pela iniciativa também de acompanhar as estudantes, que quando eu assinei o projeto, elas foram na minha sala e elas estavam muito ansiosas, e hoje a ansiedade é a felicidade no rosto delas, no rosto dos servidores aqui do IFSC, dos colegas da Rádio Chapecó, também dos deputados da LESC. Então, muito obrigado, deputado, e o IFSC, então, fica sempre de portas abertas para a LESC, que sempre nos recebe muito bem também. Muito obrigado. Então, Giovanni, eu acho que esse gesto, né, que a Assembleia faz, Marcos e as meninas, né, do projeto, ele é um gesto muito simples, né, mas que ele estabelece assim a importância desse projeto que vocês fazem para o Estado e para o Brasil todo. Né? Incentivar, né, deputado? Exatamente. Né? E acho que fazer mais um sempre, né? Ele destacou agora, numa condição em que vocês se encontram, pensar naquele, né, que tem a sua dificuldade, né, e vocês tentarem juntas, né, construir, né, essa alternativa para as outras pessoas que precisam, né? Pô, essa tem uma grandeza que a gente não consegue assim dimensionar, né, o que está por detrás de tudo isso, né? Então, nesse sentido, parabéns a vocês, ao professor que tem toda a sua dedicação e acompanhamento, e a nossa instituição, que aqui hoje o Giovanni representa, né, o nosso instituto aqui em Chapecó. Né? Muito sucesso, força na caminhada, né, e certamente virão outros projetos com toda a certeza, porque isso aqui serve de estímulo, né, de exemplo, de estímulo, para que outros também possam apresentar outros projetos importantes para a sociedade. Tá bom? Obrigado. Bacana, bacana, deputado Padre Pedro Baldiceira. Então, entregue aqui a homenagem ao nosso Instituto Federal de Santa Catarina, muito bacana. Parabéns aí à nossa Assembleia Legislativa, né? Esse olhar bacana, né? Isso renova a energia, né, da meninada, aí o professor, para tocar adiante. E é uma forma também da sociedade catarinense dizer obrigado, né? Obrigado ao Instituto Federal aqui Santa Catarina, Campos Chapecó, orgulhosamente chapecoense, né? Selecionado, então, nesse programa Power for Girls. Esse, né? E as meninas aí, então, né, do Instituto aqui de Chapecó. Bacana. Joia? Quer falar, Giovanni? Vale? Acho que vamos seguindo, Paulo. Com a música. Isso. Vamos trazer música, então. Vai lá, Flávio. Nós vamos, então, apresentar agora a música Que Sorte a Nossa, interpretada pela cantora Paula. Diz que pensa tanto em mim, que tá querendo me ver. Diz que tá me lembrando bastante, eu acredito em você. Tô sabendo de tudo, tô lendo seus recados, minhas fotos que você curtiu, tô seguindo você. E aí, o que é que a gente vai fazer? Diz aí. Se você quer, eu também tô querendo você. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido, não, que não foi por acaso. Seu amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa.
Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Se o amor bateu na nossa porta, a sorte é nossa. Ai, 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 ai. O que é que a gente vai fazer? Diz aí. Se você quer, eu também tô querendo você, tô querendo você. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Seu amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Tantos sorrisos por aí, você querendo o meu. Tantos olhares me olhando e eu querendo o seu. Eu não duvido não, que não foi por acaso. Seu amor bateu na nossa porta, que sorte a nossa. Ai, ai, que sorte a nossa. Ai, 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 ai. Que sorte a nossa. Muito bem, parabéns mais uma vez. Linda canção. Aplausos do pessoal aqui presente. É a Rádio Chapecó e o programa Comunidade Microfone Cidadão. Rádio Chapecó, rádio em sintonia com a comunidade. A gente vai até os estúdios para o nosso intervalo comercial com o Eduardo Brunheiro e na sequência a gente volta daqui do IFSC com mais programação. Muito bem, voltamos com o programa Comunidade, ao vivo aqui direto do campus do Instituto Federal de Santa Catarina. Orgulhosamente aqui, né? O campus Chapecó, temos tudo exibido, né? É isso aí. É tudo exibido aqui, né? Aqui, né? Show de bola, Paulinho. É, é. Parceiro, Giovanni? Parceiro? Tá ali a placa. Só tava mais a placa. Né? Não é todo dia que a gente homenageia, né, Paulo? Vamos seguindo, então, com a nossa programação. Nós gostaríamos de
falar com a comunidade dos nossos cursos superiores. Opa, a gente já falou dos técnicos pós-médio. E agora nós vamos falar dos dois cursos superiores que nós temos aqui no campus. Vou começar chamando o professor Alexandre Dalla Rosa. É uniforme aqui de vocês? Vem tudo de preto, azul, escuro, tudo assim? É a uniforme do Instituto. Boa tarde. Então, vamos lá. Todos, né? Tu viu que o Giovanni fez até a barba, rapaz? Olha. Eu queria, mas não deu tempo, cara. Bom, eu vou falar um pouquinho então sobre o curso superior, que é o curso de Engenharia de Controle e Automação, que nós temos aqui em Chapecó, né? É um curso que nós já temos ele aqui desde 2011. A gente teve a implantação do curso e desde 2016 a gente já tem formado vários alunos, né, nesse curso, que tem uma entrada semestral, processo seletivo, né, para ingresso nesse, ele é ofertado para o público que termina o ensino médio, né, a gente tem entrada pelo Enem, né, que é o processo do SISU nacional, né, então a gente recebe alunos de todas as regiões do Brasil, Pará, Nordeste, Norte, né, e Centro-Oeste e tudo mais. E também temos um vestibular unificado, né, pela Universidade Federal de Santa Catarina e pelo Instituto Federal, que acaba trazendo alunos também para nós, né. As vagas remanescentes desse curso, quando a gente não completa uma turma, ela é formada, então, tem um processo que o aluno pode entregar, né, o histórico de ensino médio e fazer o ingresso no curso, né. Então, é um curso de 5 anos, de 4.000 horas, né, que a gente tem aqui no Instituto Federal. Legal, então. Todo ano, então, entram? 80 alunos. 80 alunos todos os anos. Legal. Tá, e esse teve agora? Não, o acesso processo, agora? O acesso vai começar a partir de junho. A partir de então, junho. Então, em junho, vai ter edital de ingresso, também, ou histórico escolar, certo. Análise do histórico escolar, para começar em agosto as aulas. Então, exato. O Enem, quer dizer, fez a prova lá. Isso, ele fez a prova do Enem nos últimos 5 anos. Mesmo que vai para as universidades. Ele entra pelo SISU. Exatamente. Exato. É a mesma característica de um curso de universidade federal. O pessoal sai daqui e já vai. Exatamente. Sai da graduação. Exatamente. O curso do ensino médio e vai direto para a graduação dentro do IFSC. Olha que bacana aí, né? Isso, e a gente aproveita o nosso corpo docente, né, como já foi falado aqui de vários outros cursos, né, cursos de tecnologia em eletricidade, mecânica, curso de informática. Então, o controle e automação, esse curso de controle e automação, ele é a união de todos esses cursos, né. Então, dentro desse curso de engenharia de controle e automação, o aluno ele vai acabar estudando conhecimentos de mecânica, de eletricidade, de eletrônica, né, de informática, e vai integrar todos esses sistemas, né, para fazer projetos de automação, né? Eu acho que eu vou destacar um pouquinho para você aqui coisas importantes. Esse dia agora, nós entendemos tudo, né? É isso. Eu acho assim que o curso de engenharia de controle de automação, ele é bastante, vamos dizer assim, atual, né, no momento. Quando a gente fala de tecnologias como, por exemplo, robótica, como, por exemplo, inteligência artificial, né? Como sistemas embarcados, né, GPS, drone, essas coisas todas são coisas que a gente trabalha aqui dentro do Instituto Federal, né? E o aluno que é formado aqui, ele vai trabalhar onde? Ele vai trabalhar nas empresas da nossa região, né? Empresas produtivas, né, de matéria-prima, o que é que for necessário. E também nas residências, porque existe também a automação residencial. Então, lá, né, tomando aquele chimarrão e um brinquedinho lá varrendo. Robô aspirador, né? Isso daí é um projeto também, é uma coisa que tem a ver com o controle automação lá em casa. Exato, automação na casa, né? Cortinas automáticas, e, enfim, diversos sistemas, né, que tem o carro das pessoas, tem tudo isso, né? Então,
é um curso bastante alto, né? Tu veio saindo fumacinha na cabeça dos alunos, não, professor? Com certeza. É um difícil, sim, envolve bastante matemática, mas os alunos, nós temos bons alunos. É vocacionado mesmo, né? Vamos dizer assim, né? Para tudo, aliás, para tudo, né? Sim, e nós temos também nesse nosso itinerário formativo, né? Que os alunos que saem do médio, premiados aqui, às vezes eles vêm fazer os cursos conosco, né? Então, são alunos bons, já que a gente pega da própria escola aproveita essa matéria. Eu já lá na universidade, ali no próprio ensino médio. Parabéns, professora. Muito obrigado. Obrigado. Boa. Gostaria de falar também de uma novidade que a gente está trazendo para as pessoas. Eu sabendo que foram selecionadas aqui. Elas estão para além do conhecimento do curso delas. Que bacana, né? Exatamente. Isso é o Instituto Federal. Exatamente. A gente tem essas características de trabalhar com pesquisa e extensão para além da sala de aula. O aluno tem acesso. Ele tem acesso a desenvolver que vem com conhecimentos que vão além do conhecimento do curso. E a gente vê aí o professor bem, vamos dizer assim, dá para usar a palavra preocupação, assim? Não, então está, né, acompanhando para e passo ali, assim, com um olhar de responsabilidade. É a nossa preocupação, de que eles consigam desenvolver o projeto e aprender ao decorrer desse projeto. Toda uma caminhada. E, né, o importante é que são projetos que a comunidade... É importante esse projeto na vida dela. O Instituto com esse... cordão umbilical, esse link aí com a comunidade. Ligação. Bacana, é isso. Vamos em frente. Paulo, eu gostaria de chamar o professor Fernando, que vai coordenar o curso superior de tecnologia em fabricação mecânica. Veio uniformizado também. Exatamente, uniforme do IFSC. A caráter, hein? Boa tarde, Paulo. Bom amor. Deixa eu te passar esse aqui que está mais alto. Estou vendo que você... Vocês estão mais vestidos, né? Todos, né? Esse curso de tecnologia é um curso aí que veio de uma demanda, né, muito grande da sociedade. Me parece que vocês têm muito disso, né? O que a comunidade, a sociedade, a desenvolvimento, né? Isso, passa... Demanda. Por ser uma instituição pública, aí, né, a gente sempre procura dar ouvidos à comunidade, né? E como já bem mencionado, a mecânica vem atuando aqui desde 2006. Então, a demanda da sociedade é da necessidade de aprimoramento desse pessoal que já vem se formando, né, desde 2006 na área mecânica, também na área de segurança e área elétrica. A gente, né, nunca é um trabalho feito por uma única pessoa, mas um trabalho de várias mãos, né? Então, o grupo, muito, muito unido, resolveu atender, né, a demanda da sociedade e trabalhar em cima desse curso de tecnologia em fabricação mecânica. É um curso que vem pouco, né, do que se considera tradicional. Oi. Difere um pouco, né, do que se considera tradicional de uma faculdade, que são 4 anos. Esse curso de tecnologia é um curso de 3 anos, então é um curso mais rápido, né, mais rápido na questão de tempo, né, tempo que leva para a formação do curso, que envolve muita questão de solda, fabricação de peças, né? A gente entra na alusão. E, basicamente, né, a ideia é o que a gente considera a verticalização. A verticalização da área, no caso,
que é pegar esse pessoal que estava com uma demanda reprimida e querendo fazer uma gratuita, que isso vale ser destacado, né, que o IFSC é gratuito e muitos ainda não têm essa visão. Então, a gente conseguiu, né, arrumando as casinhas ali, né, Giovanni, montar esse curso, no que destaca bem para a comunidade. Então, assim, estamos esperando, né, depois de uma grande atendida, então, que o pessoal venha, né, venha para o IFSC para fazer esse curso. Show de bola. Parabéns aí, Nete. Mais uma resposta para a sociedade aqui do Oeste. Relembrando, então, que o ingresso vai ser a partir de junho, então os editais ainda vão ser publicados. O ingresso vai ser pelo histórico escolar do ensino médio. Mas então, junho é 15 dias. Exatamente, já está logo aí. É importante lembrar, Paulo, que o pessoal está com bastante dúvida. Então, fiquei com muitas dúvidas dos cursos do IFSC, como é que eu faço para entrar em contato. O IFSC está presente em todas as redes sociais. O nosso arroba no Instagram, ele é IFSC Chapecó. I de Instituto, F de Federal, S de Santa, C de Catarina. IFSC Chapecó, ele acha a gente no, tanto no Facebook como também no Instagram. E pode chamar a gente direto nessas redes sociais ou então através do nosso WhatsApp. O nosso WhatsApp é 3313-1240. A gente atende em horário comercial. Qualquer dúvida, nós respondemos pelas redes sociais, pelo WhatsApp também. Beleza? Parabéns, professor. Obrigado, obrigado. Nós que agradecemos aí e esperamos a comunidade, né, agora. Show de bola. Vamos com mais música? Eu gosto. Gostaria de apresentar a senhora aí, né, tia? Os outros eu apresentei antes. Aí foi? A banda que tocou antes é a banda que ainda está sem nome, é a banda sertaneja, por enquanto que nós estamos tocando música sertaneja. O rapaz ali, o professor Pardal ali do som. Oi? E o professor Pardal do som ali, quem que é? O Gabriel Weber, que está coordenando o som. O pensador aquele? Esse é o Gabriel Weber. Tem dois Gabriéis aqui, o Gabriel Weber e o Andreata. O Andreata está na bateria e os dois são bateristas. Então, quando a gente diz assim, hoje quem vai tocar a bateria é o Gabriel, a gente nunca erra. Eu pensei que era o da... O Gabriel que vai tocar a bateria. Eu pensei que era o que está ao teu lado ali. É baixo ou é guitarra? Guitarra. É a guitarra. Eu pensei... É o Cadu. Ah, eu pensei que esse aí era o pensador aquele, o Gabriel. E o João Rocha, tá? Que é o nosso baixista... E, viu, foi apresentado ali, ó, o professor Dalla, ele apresentou o curso da Engenharia de Controle e Automação. O pessoal que pensa assim, o pessoal vem para curso de Engenharia de Controle e Automação e nunca mais vai ouvir música, porque só vai estudar matemática, né, Dalla? A gente está provando que aqui é o contrário. O pessoal vem e entra até em banda aqui do Instituto Federal. Pois é, rapaz. Três alunos da Engenharia de Controle e Automação. Eu estou substituindo hoje o professor Marcos Maciel, que infelizmente não pôde estar aqui, tá? E por questões familiares, né? Então, ele deve estar ouvindo nós. Um grande abraço para o professor Marcos. Tá? Tem vários professores que não estão aqui, mas que estão ouvindo também. Importante isso, né, Fulvio? Esse trabalho, então, aí do professor Marcos Maciel, né? Marcos Maciel, queremos dar aquela maior força, com certeza, está acompanhando a gente lá. E aqui está aquela corrente de energia, né? Isso aí. Lá para o nosso grande amigo, o Marcos Maciel, que faz todo esse trabalho aí com a rapaziada. Ele fecha tudo lá dentro do container, né? E se espicham. É isso aí. E hoje eu só estou fazendo uma mera substituição e dificilmente vou chegar à altura dele, mas eu estou quebrando um galho aqui para... Pois é... Uma amenizada aí nas nossas bandas. Tem Eu tô vendo que você tá destoando deles ali. Né? Você pode pensar bastante, mas olha só, olha para a cabeça da gurizada ali, né, rapaz? Tem mais. Tu me conheceu, acho, na época que eu tinha cabelo comprido, agora não tem mais cabelo, daí não dá mais. Né? Tem outra banda que se chama Dó Ré Mi Fsc também, que o Weber faz parte, tá? Que vão apresentar nos próximos dias também. Depois eu vou apresentar a turnê das bandas aqui, depois mais, né? Tem mais coisas. Agora nós vamos fazer uma música, então,
Whisky a Gogô. É isso? Olha só. Essa é das novas. Essa é. Banda Roupa Nova. Vai lá. Foi numa festa Jericuba Livre e na vitrola o esquinha a Gogô. Amei a mão do som de Johnny Rivers, aquele tempo que você sonhou. Senti na pele a tua energia, quando peguei de leve a tua mão. A noite inteira num segundo, o tempo voa mais do que a canção. Quase no fim da festa, um beijo então você me deu. Na minha fantasia, o mundo era você e eu. Eu perguntava, do you wanna dance? E te abraçava, do you wanna dance? Lembrar você, o sonho mais não faz mal. Amei a luz do som de Johnny Rivers, aquele tempo que você sonhou. Senti na pele a tua energia, quando peguei de leve a tua mão. A noite inteira passa num segundo, e o tempo voa mais do que a canção. Quase no fim da festa, um beijo então você se perdeu. Na minha fantasia, o mundo era você e eu. Eu perguntava, do you wanna dance? E te abraçava, do you wanna dance? Lembrar você, sonha mais, não faz mal. Eu perguntava, do you wanna dance? E te abraçava, do you wanna dance? Lembrar você, sonha mais, não faz mal. Vamos ver se lembra disso aí, vamos repetir, ó. Yeah! Yeah! Olha só, Paulinho, aplausos aí, essa levantou a multidão aqui, essa aí o pessoal cantou junto. Essa é da nossa época. É, isso aí. Show de bola. O Giovanni, onde é que tá? Ah, tá aqui. O professor Valdir aqui quer te fazer uma proposta, né? O Valdir Carvalho é aqui da linha Tafona, São Pedro B, Baronesa da Limeira e assim por diante, né? Vereador do interior. Boa tarde. Boa tarde, Paulinho. Sempre uma alegria participar do teu programa. Microfone na comunidade, né? O Volmir, os professores aqui do Instituto, o IFSC. Vim aqui para acompanhar o programa e fui privilegiado, Paulinho, com a homenagem às meninas, reconhecimento da Assembleia Legislativa do Estado, né? Parabenizando as meninas aí pela conquista e pela excelente tema que elas discutem, que é defender aí a questão da sensibilidade. Então, só tenho que parabenizar a Carol, a... Tu decorou? A Carol, a Vitória, a Milena, a Duda e a Eduarda. Parabéns para vocês e fica... Ó, a minha torcida, que vocês vão representar assim, Chapecó, o Estado de Santa Catarina e o país, nessa conquista de vocês aí. Já ganharam, né? Já ganharam, verdade. E aí você refletiu na tua mente?
refleti na minha mente, e vamos parabenizar as meninas lá na Câmara de Vereadores. Vamos fazer segunda-feira protocolar na Câmara de Vereadores o pedido para que elas venham na Câmara falar do projeto, falar da conquista, para nós também, os vereadores, parabenizar elas pela essa extraordinária conquista aqui do das meninas e do Instituto. Parabéns, professores aqui da professor Marcos, trabalho que vocês fazem. Ô, Marcos, tu viu aqui o que o vereador preparou para vocês aqui? É para vocês lá na Câmara de Vereadores falar do projeto. Tá? E lá tem que ir de gravata, não? Não precisa ir de gravata. Não precisa, Paulinho, não precisa. Mas, com certeza... O Giovanni vai lá falar. Prepara o tema de casa, então. Tá? Vai ser uma honra enorme poder fazer essa homenagem, esse reconhecimento, e tê-los vocês lá para falar do projeto. Desse efeito aí. O único de Santa Catarina, dois do Sul, né, Giovanni? Exatamente, são 20 no Brasil, né? Dois do Sul, o único de Santa Catarina. Que bacana, né? E quero, Paulinho, tem que curtir o momento, né, Giovanni? Com certeza, a Chapecó está orgulhosa, o IFES que está orgulhoso, a Câmara de Vereadores está orgulhosa, a Assembleia Legislativa também está orgulhosa, o vereador Valdir, por esse convite. Sem dúvida alguma, nós estaremos mais uma vez na Câmara de Vereadores, dessa vez levando as nossas estudantes, com o protagonismo delas, sem dúvida, mas muito obrigado por esse espaço. Vai ser uma honra, Paulinho, receber o professor Giovanni, a Milena, a Carol, a Eduarda, a Vitória, para apresentar e falar dessa conquista, desse feito. E dizer também aqui que queremos reconhecer ao padre Pedro, pela justa homenagem, com certeza, né, a placa de reconhecimento, né, por tudo que o INFSC e as estudantes aqui do INFSC, né, aos professores, por tudo que vão e que já, que nem diz o Paulinho, já ganharam, já, né, Chapecó já ganha com isso, porque com certeza isso já é notícia na região, no estado, no país. Quatro meninos de Chapecó, duas do Sul, 20 do Brasil para representar e defender esse belíssimo trabalho que é defender a questão da aqui do interior, né? E aqui do interior. Aqui do interior. Aqui do interior da capital do F, né, de Santa Catarina. Isso aí. Então, obrigado. Dizer aqui, Paulinho, quero reconhecer mais uma vez aqui ao padre Pedro, né, pela justa homenagem à Assembleia Legislativa, dizer que eles estão de parabéns por ter esse reconhecimento e valorizar as nossas crianças, os nossos estudantes, a nossa universidade. Então, parabéns a todos. Acho que Chapecó está de parabéns e orgulhoso de vocês por essa extraordinária conquista de Chapecó, poder estar aí hoje podendo discutir e se representar o Brasil na questão de que nos comove muito. Se trata de sensibilidade, pessoas que têm toda a dificuldade, né? Então, parabéns aí a vocês. Fico feliz por estar aqui nesse momento, Paulinho. Obrigado. Show de bola. Obrigado, vereadora. Vereador Valdir Carvalho, bacana. Bacana isso. E é isso, né, tchê? Né, o Valmir? É porque é o seguinte, é a importância do projeto, né? Obrigado, vereadora. Extraordinário projeto, Paulinho. Importância. Importância, obrigado, né, Giovanni? Tu viu como vocês mexeram aí com a comunidade, Giovanni? Mexemos mesmo, viu? Está todo mundo orgulhoso das nossas meninas, né, Paulo? É esse trabalho que vocês estão fazendo aí de inclusão, né? Aliás, por falar em inclusão, fala um pouquinho para a gente aí, Giovanni. A gente vê aqui os haitianos vindo, os indígenas aqui no IFSC, isso é muito bacana. Sim, nós temos algumas políticas de inclusão no IFSC. Outras nacionalidades também frequentam. Exatamente. Em relação a pessoas de outros países, né, os não brasileiros, nós temos estudantes venezuelanos, haitianos, de outras nacionalidades também, que acabaram vindo para o Brasil desenvolvendo atividades de trabalho, e no IFSC eles conseguem se especializar principalmente nos cursos técnico pós-médio. Então, é muito comum nós termos pessoas de outras nacionalidades nos nossos cursos. Para além disso, a gente também investe muito na questão da inclusão quando a gente fala em obras, em infraestrutura.
nos últimos anos, nós realizamos várias obras aqui no campus de acesso. Então, um cadeirante, ele consegue descer no ponto de ônibus e frequentar todos os laboratórios e salas de aula do campus com a cadeira dele, porque o campus está todo acessível. Que bacana. Além disso, também piso tátil para pessoas que têm problema de visão, e nós temos estudantes com problema de visão, e essa é, sim, uma bandeira nossa, de olhar para as necessidades específicas e como que a gente consegue, enquanto instituição pública e gratuita, auxiliar essas pessoas nessas necessidades específicas que elas têm. Os indígenas. Os indígenas. Nós temos toda uma política de cotas de acesso. Então, todo o curso do IFSC... E eles estão vindo. Estão vindo. Todos os cursos do IFSC, 50% é para ampla concorrência, é para qualquer pessoa que queira estudar no IFSC. Outros 50% é para a escola pública. Então, a pessoa que estudou em escola pública, ela entra com uma pequena vantagem, porque ela entra dentro da questão das cotas, justamente pela questão de acesso. Dentro das escolas públicas, nós temos ingresso específico para pessoas negras, que a gente chama de PPI, pretos, pardos e indígenas. Então, nós temos essa política de inclusão e de acesso no IFSC, que hoje, no campus, nós temos, sim, alunos que vêm de comunidades indígenas e que também hoje fazem parte aqui da comunidade, né, e do IFSC de Chapecó. Professor Giovanni, deixa eu fazer um pialo aqui, vamos quebrar o protocolo, né, o Valmir? É, isso aí. E eu vi que tem vários estudantes aí, né, de repente, algum deles para falar um pouquinho também dos cursos aí, né? Isso, cadê os estudantes? Aí vem aqui também, né? Nós temos... Aqui o programa Comunidade, né? O Flávio conhece bem. Tudo na informalidade. Deixa a gurizada falar também. Diga, Giovanni. Paulo, nós temos os nossos cursos de ensino médio, né? Então, os cursos de ensino médio é o curso onde a pessoa faz no IFSC o ensino médio e o curso técnico ao mesmo tempo. Então, as meninas que nós vimos anteriormente são meninas do curso técnico de informática, que elas fazem o ensino médio e o curso técnico de informática. Aqui no campus, nós temos dois cursos nessa modalidade. Um curso coordenado pelo professor Flávio e um curso coordenado pelo professor Fábio. Vou passar a palavra para eles falam rapidinho e depois eles deixam os alunos deles falarem, tudo bem? Pois é, eu estou vendo que estão trazendo ali um monte de coisa. Põe no meio aqui, isso. Então já é. Vamos aproveitar o embalo, depois isso. Nós falamos, eu vou falar do ensino técnico em informática, que é o desenvolvimento em sistemas agora, mas antes eu vou deixar um pouquinho eles falarem sobre o projeto de robótica, tá? Que nós temos aqui alguns alunos, esses alunos são alunos do curso técnico integrado em informática, que agora será o curso técnico em desenvolvimento de sistemas. A filha do Valmir aqui se interessou pelo que é. Depois nós vamos explicar bem direitinho o que é esse curso técnico. Mas antes nós vamos deixar que os alunos falem sobre o projeto deles, né? E o Ângelo já está afiado aqui para falar, né, Ângelo? Muito obrigado. Então, nós estamos aqui no projeto de robótica em conjunto com a professora de matemática Graziele Vassoler. Então, a gente está no projeto já fazem 8 meses, a gente está trabalhando com robótica, e o projeto basicamente seria como uma introdução ao aluno da parte de robótica, programação com Lego e montagem com Lego também. Como ele é um produto mais em conta do que, por exemplo, o Arduino, fica mais fácil para a gente trabalhar. Então, eu vou falar para os colegas aí que estão trabalhando comigo já há um tempo para explicar um pouquinho como a gente está participando da equipe de robótica. Então, atualmente nós estamos com 2 robôs, 2 kits também do NXT, que é o Dá uns passinhos para frente ali, os dois, isso para frente, os dois aí, os 3 ali, estão escondidos atrás da. Estão escondidos atrás da estaca ali. Né? E eu gosto muito da equipe de robótica, porque a gente trabalha muito o trabalho em equipe, o desenvolvimento e a criatividade, principalmente. Eu sou o Lucas, eu estou junto com o Ângelo desde o início do projeto, já tivemos vários participantes, no... saíram, que entraram, algumas pessoas não puderam aqui. Mas vários projetos já, tem uma competição agora dia 7 já, que
vai ser aqui no Bom Pastor, vai ser até aqui em Chapecó. Iremos competir utilizando esses dois robôs, estamos desenvolvendo várias programações, estamos fazendo vários melhoramentos no robô em si para poder fazer a competição melhor. Muito prazer aos ouvintes, meu nome é Arthur Bacari. O meu detalhe sobre as aulas de robótica, que é realmente muito interessante. Eu gostei bastante. A gente começou as nossas atividades em agosto de 2022, e desde aquele tempo a gente já ficou bem engajado com as nossas atividades de alunos do curso técnico de informática aqui durante o período vespertino e funcionamento tanto pela programação como ele vai funcionar e o que ele vai fazer de acordo com as classificações de competições que a gente faz. Temos três modalidades atualmente e tanto da construção física dele, o que traz uma noção maior de física e lógica para todos nós. Então, como o Lucas mencionou, a gente vai participar agora de uma competição. A gente conhece robôs aqui, mas a gente vai participar de três modalidades. A gente vai participar da modalidade de cliffhanger, que é com esse robôzinho nessa arena. Cabo de guerra, que é com esse robô maior. E também a gente vai participar da modalidade de cobertura fria, que a gente vai fazer a produção de um vídeo. Podemos mostrar o robô funcionando? Vamos mostrar, então, o robôzinho funcionando. Ajuda a ligar ele aqui. Então, a cliffhanger é uma modalidade parecida com o sumô, onde dois robôs vão se enfrentar em lados opostos da arena, e o objetivo deles é derrubar o robô e não cair da arena. Então, a gente está em desenvolvimento ainda, pode ser que não funcione tão bem, mas a gente está ainda programando o robô ainda. Então ele vai se movimentando, buscando movimentar o máximo possível da arena para localizar o outro oponente e derrubar ele da arena. Já em questão do cabo de guerra, ele tem uma argola aqui, onde iria presa a uma haste para prender com o outro robô. E o objetivo dele é puxar o outro robô o mais longe possível para ganhar pontuação máxima. Então é isso, muito obrigado. A salva de palmas para eles? Isto. Só lembrando que o IFSC priva muito pelo protagonismo dos estudantes. Então, esse trabalho é muito protagonizado por eles. Eles desenvolvem muitas coisas sozinhos, inclusive. Né? Eles correm atrás, pesquisam, né? E vão desenvolvendo as atividades. Né? E é um grupo que está de parabéns por esse trabalho. Mas eu vou deixar o professor Fábio falar. Eu vou falar sobre o que é o curso técnico que eles fazem, parte depois. O Fábio também vai falar sobre o curso técnico em energias renováveis. Só um pouquinho, Flávio. Gostariam de falar? Sim. Não? Sim. É. A gente que vergonha. Tá quase pedindo um guardanapo ali. Eu vi o pai orgulhoso olhando e eu vi que o orgulho que está no nosso rosto também está no de vocês. Então, se vocês gostariam de falar um pouquinho, né, sobre o IFSC, para ajudar na formação do filho de vocês, fiquem à vontade. Com certeza. Meu nome é Leandro Lucieto, Ariane Lucieto, são os pais do Ângelo. Eu realmente indico o Instituto Federal, porque é algo que a gente tinha como um grande objetivo nosso, após ele terminar o ensino médio, e a gente assim... Correspondeu. Com certeza. Ele, muito das nossas necessidades, é um curso muito qualificado, os professores são muito verdade. A gente diz que o nível de excelência dos profissionais que aqui estão, realmente eles nos deixam assim, muito felizes em estar nesse espaço aqui. A Ariane, como gestora de escola, conhece bem essa realidade, assim, vou pedir para ela falar, mas só um pouquinho, porque ela fala bastante.
desse nível de escolaridade, e ela até tem uma coisa que ele diz assim, eu não quero mais deixar que vocês levem as pessoas fazerem divulgação na escola dela, porque daí levam os melhores alunos para cá, daí ela fica chateada lá. Verdade. Boa tarde, então. Meu nome é Ariane, a gente está muito feliz de estar participando aqui do evento, muito feliz por ver os jovens, muitas oportunidades, e o espaço aqui também prioriza isso e dá esse espaço para eles crescerem e evoluírem, né? E realmente, na minha escola, nós perdemos muitos alunos aqui para vocês, vejo muito ex-alunos aqui e fico feliz por eles estarem tendo essa oportunidade. Então, a gente agradece o trabalho de vocês, parabeniza os estudantes por tudo que estão fazendo. Obrigado, Ariane. Obrigado, Ariane e Leandro. É, Ariane. Quantas coisas viram aqui hoje à tarde, né? Isso. Deixaram o piá vermelho aqui. Diga, Giovanni. O Giovanni também está mudando de cor. Sim. Ali umas quatro anos. É o orgulho, é que eu estou tapado. Mas a gente fica bem feliz pela confiança que vocês têm no IFSC, e também é um incentivo para que a gente consiga cada vez mais desenvolver projetos e auxiliar também na aprendizagem deles. Flávio? Ah, Fábio? Trouxe a cola, Fábio? É. Bom, boa tarde a todos que estão aqui no Instituto, também quem está em casa, né, acompanhando. Vou falar um pouquinho sobre o curso técnico em sistemas de energia renovável integrado ao ensino médio. Tá? Então, esse curso é o curso novo aqui no campus. Nós tivemos o primeiro ingresso, né, no início deste ano. Então, nós estamos quase com o segundo ingresso, né, porque os alunos já fizeram. Os estudantes fizeram a provinha e vão ingressar, então, agora no final de julho aqui no Instituto. Bom, qual que é a diferença desse curso em relação aos outros que já foram falados aqui antes pelos demais professores? Ele é um curso na modalidade integrada, né? E é para estudantes que estão terminando o ensino fundamental. Então, depois que o estudante termina o ensino fundamental, ele pode, né, vir para cá fazer o ensino médio, só que não só o ensino médio comum que a gente vê em outras escolas. Ele vai também aprender a parte técnica na área de energias renováveis. Então, esse curso, né, ele tem duração de 4 anos. São 8 semestres. E o da formação básica, né, aquelas que todos já conhecem, matemática, português, química, história, enfim. E, além dessas disciplinas, vai ter também as disciplinas da área técnica. O estudante aprende bastante sobre eletricidade. No primeiro módulo, ele já tem uma disciplina de eletricidade básica, né? No segundo módulo, medidas elétricas. Depois, vai entrar a área mais específica de energias renováveis, que seria estudar sobre energia solar, a energia eólica, a energia hidráulica, né, que é das hidrelétricas, e também a questão da biomassa e biocombustíveis. Certo? Então, a gente está aproveitando essa oportunidade para divulgar também esse curso, que é um curso novo, né, aqui no Instituto, e, inclusive, é o primeiro curso na energia renovável de Santa Catarina e dos Brasil. Certo? E eu tenho aqui um projeto, né, que o curso começou agora, mas temos professores já desenvolvendo projetos na área de energia. Esse instituto, e também pela professora Graziele, que é de matemática. O título do que seria o biodiesel, né, para quem não conhece, está em casa escutando. Biodiesel é um tipo de trabalho.
são os óleos vegetais. Então, a gente pode produzir biodiesel a partir do óleo de soja, que é bem comum, né? Todo mundo tem óleo de outros, óleo de linhaça, canola, enfim. Inclusive, o óleo de soja utilizado já na fritura. É um tipo de reaproveitamento, né? Então, a professora está desenvolvendo esse projeto, ela conta com alguns bolsistas, né? Esses bolsistas, eles recebem um recurso mensalmente, um apoio, né, para eles e também a pesquisa que estão desenvolvendo. Tem a pesquisa como princípio educativo e visa o protagonismo dos estudantes. E no desenvolvimento da pesquisa, incentiva a permanência e êxito. Então, os alunos que vêm aqui para o ensino médio, né, nós temos o curso de manhã e o da tarde, que o Flávio vai falar daqui a um pouquinho. Então, eles entram pensando, ah, vou estudar só de tarde, vou estudar só de manhã no curso. Mas logo eles vêm aqui e eles percebem que tem muitas oportunidades, podem trabalhar em projetos de pesquisa, de extensão, e quando eles percebem, eles ficam quase todo dia aqui já, né? Quem vem de manhã fica de tarde trabalhando nos projetos, quem vem de tarde acaba ficando de manhã. E esse projeto, então, ele está iniciando agora. A previsão é que ele termine em dezembro deste ano, né? E para as próximas etapas estão sendo realizadas, né? A ideia é realizar uma campanha de arrecadar óleo de fritura usado, né? Óleo residual, para estar produzindo biodiesel aqui no Laboratório de Ciências do IFSC, Chapecó. Obrigado, tá, Fábio. Obrigado por falar sobre energia renovável, que é o ensino médio que o IFSC oferta no período matutino, também oferta semestralmente. Eu gostaria de chamar as meninas do coletivo ADA. Elas gostariam de falar um pouquinho do que elas vão fazer ao decorrer desse ano, porque as meninas, elas desenvolvem alguns projetos. O que é o ADA? Elas já vão falar. Ah. Elas desenvolvem alguns projetos, alguns eventos, e elas gostariam de convidar a comunidade que nos acompanha. Olá, então, eu sou a Cecília Pipe, eu sou estudante do Ensino Médio Técnico em Informática aqui do IFSC, e essa é a minha amiga Carol. Aqui no IFSC Campus Chapecó tem um projeto muito legal que é desenvolvido, que é um coletivo de mulheres, é um coletivo feminino aqui do IFSC, que visa fazer campanhas, fazer projetos para incentivar também a permanência e o êxito das estudantes aqui dentro do próprio IFSC, debater assuntos importantes como a participação das mulheres no campo da ciência, da tecnologia, e também esse coletivo inclui professoras, servidoras aqui do nosso campus. Então, nós procuramos trazer à tona problemáticas que acontecem, que a gente visa melhorar toda a questão de como a gente tem ainda um certo preconceito do encontrar meninas, mulheres, na área da informática, da engenharia, não só dentro com os estudantes daqui, mas ainda essa visão que tem, a gente encontra na internet, encontra em muitos outros lugares. Então, aqui a gente procura saber o que está acontecendo, tem alguma coisa que precisa de ajuda aqui, de melhorar, para aumentar cada vez mais meninas e mulheres aqui para o Instituto. E nós estamos colocando em prática, né? A gente já tem há bastante tempo que a gente tem esse coletivo. A gente também realiza algumas atividades sociais, como distribuição de absorventes, agora vai ter distribuição de kit higiene, tanto aqui para o IFSC quanto para a comunidade de fora, né? E agora, durante o evento da Festa Junina, que vai acontecer em junho, aqui, dia 24... Exatamente. Venham para a nossa Festa Junina, o Ensino Médio está planejando várias coisas para vender, para apresentar, e vai ter também um brechó que vai ser protagonizado, né? Quando? Pelas garotas do coletivo, vai ser dia 24 de junho. Aqui. E vai ser um sábado, né? Isso aí, então. Então, a gente gostaria de convidar vocês para virem para cá, para prestigiarem esse evento que vai estar acontecendo aqui e também comprarem no nosso brechó, que a gente já está arrecadando aí as roupas para vender e o dinheiro vai ser utilizado para algumas atividades sociais aqui dentro. Aliás, quem quiser também ajudar nessa com a doação de roupas, Nós estamos recolhendo, vamos ter alguns pontos. Podem vir aqui no Instituto Federal também, que a gente vai estar recolhendo esses... pode ser camisetas...
qualquer tipo de roupa, né, a gente vai estar colocando no nosso brechó. Estamos arrecadando roupa para doação também, para campanhas da prefeitura de combate ao frio, né? E também tem as roupas para doação para o nosso brechó. A Ariane não me deixou prestar atenção aqui, estava me contando que ela foi professora do Flávio, daí não consegui prestar atenção direito bem. Falaram quem que é a Ada? Ada Lovelace. Falaram quem que é? Então, a Ada Lovelace foi uma mulher que se tornou a primeira programadora de informática. Ela criou, nas suas anotações, ela criou primeiro a descrição de software. Ela aprimorou a máquina de calcular, que foi uma das primeiras máquinas, né? E ela programou essa máquina de calcular para desenvolver funções, equações de segundo grau. Então, por isso, ela foi considerada como a primeira programadora do mundo. Inclusive, existe um dia, que se eu não me engano acontece em outubro ou em novembro, que é o Ada Lovelace Day, que é um dia voltado para participação de mulheres no mundo da ciência e da tecnologia. Eu sempre esqueço como é que se fala, acho que é a máquina Charles Babbage, não sei como é assim que se fala, né? Mas... É, acho que é assim. É. Essa área. É. Joia? Joia, e aliás, foi junto, participou desse coletivo que a gente tem meninas do quarteto que fazem parte do coletivo. A gente agora tem todas as meninas, na verdade, fazem parte. Vocês estão arrebanhando aí. Mano. Isso, quem elas estão fazendo uma... É cooptação que diz, né, Rafaela? Estão cooptando aí as mentes. Olha aí, tá vendo? Não é só a verticalização do IFSC. Porque foi a partir do coletivo que também a gente viu o nome e ficou, não, esse nome tem que ser usado no nosso quarteto. Então, todas as meninas aqui quiserem fazer parte, a gente também, claro, a gente está chamando para dar ideias do que a gente pode promover aqui no Instituto. Pode ser ideia de meninas e homens e meninos que quiserem também dar ideia do que acha que é interessante a gente ter, né? Porque a gente está voltando, retomando as atividades agora após a pandemia, né? É isso aí. Muito obrigada. Isso, não é que eu esteja atropelando vocês, é que o relógio está fazendo isso, né? Vou ter que pedir perdão para os meninos lá, né? Que o Flávio aqui disse assim, mas eu tenho que falar mais uma coisa, né? Então, obrigado, meninas. Repete o nome delas ali, Giovanni. Ada Lovelace? A Cecília e a Carol. A Cecília e a Carol. A Ariane já gritou aqui atrás. Foram minhas alunas. Eu nem tinha falado, então hoje é de tarde, Paulo. Daí eu queria falar. Fala. O professor Fábio, sim, o professor Fábio, ele comentou sobre o curso técnico em energias renováveis. E esse é destinado para um público especial. O público é para alunos que concluíram o nono ano do ensino fundamental. Então, quem termina o nono ano do ensino fundamental e quer fazer um curso de ensino médio junto com o técnico, tem duas opções aqui no IFSC. Uma de manhã, que é que o Fábio apresentou, e uma à tarde, que é o curso técnico em desenvolvimento de sistemas integrado ao ensino médio. Então, são os dois cursos que a pessoa está fazendo. Se torna técnico em informática, na área de programação. Eu até vou pedir para o professor aqui falar rapidinho para onde que vai essa piazada do técnico em desenvolvimento de sistemas. Boa tarde, então, pessoal. Novamente aqui. Então, rapidinho. O pessoal que faz o curso aqui de desenvolvimento de sistemas, né? Técnico em desenvolvimento de sistemas integrado ao ensino médio, eles aprendem toda a parte de programação, né? Linguagem de programação, banco de dados, também a parte de introdução à automação, como a gente falou antes, do Arduino, né? E os alunos, né? Nossos alunos aqui, tem vários alunos que nem estão na metade do curso ainda e já estão fazendo estágio, por exemplo, no Desbravador Software, né? A gente tem casos de alunos que estão fazendo estágio aí. Tem alunos já trabalhando em algumas startups também do Pollen, né, na área de desenvolvimento de sistemas também. Que sistemas são esses? São sistemas para web, né? Sistemas aplicativos para web, para automação, né, de supermercado, né, qualquer coisa nesse sentido de software, tá? E também é desenvolvimento de aplicativos para celular. Tá? Então, basicamente, esse é o foco do nosso curso, né? Que os alunos saiam daqui preparados para trabalhar na área de desenvolvimento de sistema. Sistema web, sistema desktop, sistema para celular, né? E, claro, não só para isso, né? Tem muitos alunos nossos, alunas nossas também, que depois seguem para a área de graduação e depois fazem ciência da computação, sistemas de informação e etc. Tá bom? Muito obrigado, Marcos. Joia, Marcos. Muito bem.
Vou finalizar com você, então. Muito bem. Né? Obrigado. Obrigado, Flávio. Obrigado aí por vocês abrirem as portas para nós, então, nessa tarde. Gostaria de agradecer a presença da Rádio Chapecó aqui no Campo Chapecó do IFES, que vocês são sempre muito bem-vindos. Gostaria de agradecer os ouvintes que nos acompanharam ao decorrer dessa tarde. Nós somos o IFSC, o Instituto Federal de Santa Catarina, estamos aqui no bairro Seminário, em Chapecó, e nós ofertamos cursos técnicos, cursos de ensino médio para a comunidade. Acompanhem o IFSC mais uma vez nas redes sociais, no Instagram IFSC Chapecó. Podem entrar em contato com a gente para tirar dúvida através do WhatsApp 3313-1240. E finalizando, então, realmente muito obrigado, Paulo, pela Show presença de vocês. Estamos abertos à comunidade. Esperamos ter atendido cedinho. Fantástica, quero agradecer aqui, abrir a porta para a gente, dizer que é uma estrutura maravilhosa e eu faço convite para você que está ouvindo aí. Vem para o IFES e fique ainda mais preparado para o futuro. Olha só, que beleza. O Gaúcho Caio, o Volmir da Rocha descobriu aqui no IFES que um cantinho com uma mesa que deixou ele encantado, rapaz. Tem de tudo lá, né? Tem de tudo naquela mesinha. Próximo sábado, nós vamos estar no Caravaggio, né? Isso, no Caravaggio. Cadê? Fugiu, já foi embora. Né? Lá na linha Caravaggio, exato. Então tem festa por lá. Isso. Na sequência, Vento Minuano, Gaúcho Caio, Rádio Chapecó, 75 anos, a emissora em sintonia com a comunidade. Boa tarde. Thank you.